No segundo dia do Fórum Norte-Nordeste, realizado na capital acriana, o painel de debates abordou a temática relacionada aos programas habitacionais federal e seus avanços para o Norte-Nordeste. O desenvolvimento de produto imobiliário, com ênfase no controle de custo de obras e alta rentabilidade por meio da inteligência artificial. A temática foi debatida com profissionais de engenharia, o prefeito de Rio Branco, o governador Gladson Cameli e o presidente do Fórum Norte-Nordeste, Marcos Holanda, que falou sobre a peculiaridade da região. O Acre tem as suas deficiências que precisam ser questionadas, porque uma das regiões mais ricas do Brasil é o Norte. Aqui você tem o petróleo, aqui você tem água em abundância, aqui você tem a Amazônia, aqui você tem recursos naturais imensos e você vê a pessoa morando numa palafita na beira do rio. Então, não pode a gente ficar aceitando o Norte e o Nordeste sendo margem do desenvolvimento do Brasil. Então essas questões regionais precisam ser discutidas de forma firme. Em seu discurso, o prefeito falou da importância de valorizar o cidadão que mora na Amazônia mais do que tudo e dos programas habitacionais voltados para os mais vulneráveis. A prefeitura foi contemplada com 685 unidades habitacionais. Como a gente já tinha mil e uma dignidade, então somando aí, nós vamos ter quase 1.700 unidades habitacionais que serão destinadas diretamente às famílias que foram alagadas nesses 3 anos que nós tivemos a alagação aqui. Então vamos tirar essas famílias, aonde? Aquelas que perderam as casas ou aquelas que estão mesmo morando na sua casa, mas é área de risco. Então o objetivo com essas 1.700 unidades é retirar o máximo de família da beira dos rios, dos igarapés, onde todos os anos sofre com alagação. O governador Gladson Cameli falou da importância de discutir as peculiaridades da região e debater problemas comuns. O valor da unidade habitacional no sul e no sudeste, você não pode ter o mesmo preço aqui para o interior do Acre, por exemplo. Várias situações, logística, acesso, é uma das pautas que está sendo discutida aqui.